Olá a todos, contarei a vocês uma história cabulosa que deixa a pulga atrás da orelha. Como aconteceu e o que aconteceu. Augustus e seus amigos foram tirar férias em uma casa de campo. Como estava muito frio, ao chegar na casa de campo, ele e os seus amigos acenderam a lareira. E seus amigos disse a Augusto: Augusto, nós chegamos e não compramos bebida. Como que a casa de campo é próxima da cidade, nós vamos de carro até a cidade comprar bebidas para a gente comemorar o nosso descanso merecido. Augusto concordou, deixou seus amigos irem. Após minutos que os amigos saíram, na porta alguém bate. E na porta tinha uma senhora, uma velha. Disse: posso entrar me esquentar? Pois está muito frio. Certeza essa noite poderá nevar. Augusto disse: não posso aceitar a senhora aqui, pois estou esperando amigos e não quero incômodo de ninguém. Daí a velha trufou o nariz, torceu a boca de lado, disse para ele: pois então, essa lareira nunca apagará. Não importa o que você faça, ela nunca vai se apagar. E cada vez a casa ficará mais quente. Augusto deu risada, gargalhou na cara da velha e cuspiu nela, dizendo: sua velha louca, você não sabe o que fala. E fechou a porta na cara dela. Após fazer isso, a lareira começou a esquentar muito. Augusto tira o casaco, tira a touca, tira as luvas. E mesmo assim esquentava mais. Ele sentiu um calor insuportável. Tentou abrir as janelas, não conseguia. Tentou abrir a porta para sair para lá fora, não conseguiu. E a lareira mais quente. E mais quente. Augusto jogou água, não apagou o fogo. Usou o extintor de incêndio para tentar apagar, não apagava. Era a mesma coisa que nada. Tentou sair de novo pela porta, não conseguia. A porta estava enterrada. E gritando de desespero, tirando a roupa, cada vez mais quente e mais quente. Seus amigos chegaram, ouvindo seus gritos, pedindo socorro. Tentaram abrir a porta por fora, não conseguiram arrombar nem a porta. Tentaram arrombar a janela, não conseguiram. Quando silenciou tudo, eles bateram na porta e conseguiram abrir. O incrível é que só apenas Augustus estava carbonizado e nenhum sinal a mais de queimadura. E a lareira apagada. Diz aí, o que você acha que aconteceu?